Olá, gente boa. Eu sou o pastor Roberlan Julião, autor da revista Palavra e Vida, da Convenção Batista Fluminense, do quarto trimestre de 2018, sob o tema Fruto do Espírito, a verdadeira liberdade. Vamos para a nossa leitura diária deste dia. 1 de Pedro, capítulo 2, versículos de 1 a 5. Livrem-se, pois, de toda maldade e de todo engano, hipocrisia, inveja e toda espécie de maledicência. Como crianças recém-nascidas desejem de coração o leite espiritual puro, para que por meio dele cresçam para a salvação. Agora que provaram que o Senhor é bom. À medida que se aproximam dele, a pedra viva, rejeitada pelos homens, mas escolhida por Deus e preciosa para ele, vocês também estão sendo utilizados como pedras vivas na edificação de uma casa espiritual para serem sacerdócio santo, oferecendo sacrifícios espirituais aceitáveis a Deus por meio de Jesus Cristo. Há uma recomendação para que nós nos livremos de toda maldade e de todo engano, hipocrisia, inveja e toda espécie de maledicência. Nós temos em nosso próprio ser o potencial da queda. Temos uma facilidade muito grande para a maldade. E já que somos assim, precisamos nos livrar a algo que é responsabilidade nossa. Precisamos tomar a decisão de nos livrar da nossa própria maldade. E aí nós observamos que para que isso aconteça, precisamos fazer como crianças recém-nascidas. Já viu aquele bebê desesperado pelo leite materno? Precisamos estar assim em relação ao leite espiritual puro para que, através dele, cresçamos para a salvação. Até porque nós provamos que o Senhor é bom. E nisso que nós vamos nos aproximando dele, que é a pedra viva, nós também vamos sendo utilizados como pedras que vivem. E juntos, essas pedras que vivem, eu, você, nossos irmãos, nós, juntos, nos tornamos uma casa espiritual para ser sacerdócio santo, oferecendo sacrifícios espirituais aceitáveis a Deus, por meio de Jesus Cristo. Pensemos nisso. A igreja está aqui como um conjunto de pedras que vivem, e essas pedras vivas juntas formam uma habitação para Deus se manifestar. Que sejamos esta habitação agradável a Deus. Amém? Paz.